également en matière de paix, de prospérité, de stabilité. Quando o presidente francês Emmanuel Macron e o secretário-geral da ONU foram a Moscovo dissuadir o presidente russo da invasão à Ucrânia, Putin colocou os seus convidados na extremidade de uma mesa gigante onde a comunicação era feita com os microfones de lapela e com tradutores nos ouvidos. Quando Macky Sall foi a Moscovo, foi recebido à porta do presidente russo pelo próprio Putin com um aperto de mãos e com um grande sorriso para as câmaras. E o encontro entre ambos mostrou uma proximidade que os europeus não conseguiram com o czar do Kremlin. A imagem diz muito e os russos quiseram agradecer ou dizer que estamos juntos com os africanos. A interpretação do gesto fica para as leituras políticas. A semana finda, a África esteve a ser namorada pelos ocidentais. O primeiro a chegar foi Sergei Lavrov, o chefe de diplomacia russa, veio à África para uma ação de charme com os africanos. Depois desembarcou o presidente francês e Washington também meteu no avião um enviado especial para vir conversar com os africanos, mas sem o mediatismo de Macron ou Lavrov. Na condenação da ONU da invasão da Ucrânia pela Rússia, alguns líderes de países africanos não votaram por esta condenação. E quem o fez foi parco em palavras. Mas houve quem falasse da gratidão aos russos pela ajuda que deram na luta colonial. Numa das conferências de imprensa a que Sergei Lavrov deu em Addis Abeba, a capital da União Africana, o chefe da diplomacia russa saudou o que chamou de um caminho independente tomado pelos países africanos ao recusarem-se aderir às sanções ocidentais contra a Rússia e às tentativas não dissimuladas dos Estados Unidos e dos seus satélites europeus para ganharem vantagem e impor uma ordem mundial unipolar. E lembrou que a Rússia está com a África há muitos anos. Nunca colonizou um território africano e ajudou nas lutas pela independência. Neste momento, uma das principais ações da Rússia em África é desenvolvida pelo grupo Wagner, paramilitares que têm socorrido e com algum sucesso vários países africanos na luta contra o terrorismo. Moscovo diz que estes paramilitares não têm nada a ver com o Kremlin, mas há quem prove o contrário. E esse sucesso é uma espinha entalada na garganta da França. O jornal Le Monde, nas análises que fez da visita de Emmanuel Macron à África, escreveu que o presidente francês desembarcou no tapete vermelho e com uma arrogância colonialista e chamou de hipocrisia africana o facto de alguns países africanos terem colocado ao lado dos russos. E houve líderes africanos que não gostaram desta abordagem francesa. No canal BFM-TV, um analista dizia que Macron teve uma péssima abordagem diplomática com os africanos e não entendeu o porquê desta viagem à África e sem uma agenda. E Macron foi obrigado a conversar sobre assuntos com países que têm um historial de tensões com a França e teve que engolir um sapo para ficar bem na fotografia. O objetivo da viagem era estabelecer diálogo, um sinal de renovação da relação entre Paris e os países visitados, numa corrida contra o relógio porque a França está a perder espaço em África para países como a China ou a Rússia. São dois países pragmáticos na sua parceria. Do género, o que precisam, quanto precisam. Depois acertamos as contas. Quem foi mais convincente nesta ação de charme diplomática? Não sei. Lavrov visitou países influentes na geoestratégia africana e com quem a Rússia faz negócio. Macron esteve na África Ocidental, uma região neste momento cheia de problemas socioeconómicos e políticos e com muitas crises para gerir, principalmente na CDO. Emmanuel Macron regressou a Paris com os ouvidos a arder, porque os camaroneses exigem que a França devolva artefactos históricos roubados durante o colonialismo e que abra sem reservas os arquivos sobre as torturas perpetradas contra o povo camaronês. Do enviado americano, como diz um amigo, nem fume nem mandote. As notícias à volta de Lavrov e Macron engoliram por completo a ação diplomática dos americanos. A África já não é um tabuleiro da Guerra Fria. Nos dias que correm e com a guerra na Ucrânia que está a servir de justificativa para tudo o que corre mal nos governos mundiais, a África é onde os ocidentais têm que ir para conversar com os africanos, mas não numa de superioridade intelectual, económica e por aí afora. Mas sim, devem dar com os africanos, de mãos dadas. Crónica do dia com Marco Rocha.